Por exemplo, tinha a réplica de um cara no museu. Olha só a história dele. Durante uma guerra, na Idade Média, guerra com espada, ele perdeu o nariz e aí ele resolveu colocar um nariz de ouro no lugar. Nariz de ouro parece troféu de campeonato de cheirar cocaína, né? E o nariz de ouro vai para Fábio Assunção!